Galera, tudo bem? Eu sou a Lavinha e eu já tô aqui com a Lavinha. Oi, gente. Só que tu vai gravar comigo, Lavinha? Não. Ô, gente, eu não sei porquê, mas se você instalar... tem uma cara aqui feia. Quero ficar sem cara. Eu quero... aquela cara aqui. E hoje... do nada... O vírus apareceu. Não sei porquê, mas se você instalar o Happy Mod e instalar PKXD na Play Store, você vai receber 7.000 moedas e 30 gemas. 30 gemas? Aham. Mas mesmo assim, se tu não instalar no Happy Mod, mas por que tu não fala pro teu pai? Aí, gente, eu vou fazer um acordo. Ok. Olha. Quando eu ganhar bastante gema, eu não vou gastar. De jeito nenhum, que eu quero comprar um negócio que é muito caro. O que você tá fazendo aqui? Você já terminou seu exercício? Mas é claro que sim. Eu sempre sou a primeira a terminar todos os exercícios. Muitos parabéns. Uhul! Por que você... Vírus! Não dá! É por causa do vírus, então é de vírus, sai. Nunca mais bota esse vírus aqui. pro seu lugar antes que a professora Helena te veja? Me dê uma bronca também. Bora. Alfie! Eu quero ver. Que isso aqui? Gente, já vou jogar PKXD. Consigo comprar todas essas coisas. Eu trouxe uma coleguinha de legal. E a Fabi tá deixando no banheiro, professora. E como você sempre sabe consolar a gente, eu trouxe ela pra conversar com você. Não quero. Ouvir! Não. Passa todo dia chorando. Ele tem algum problema de saúde ou alguém na família? Algum problema de dinheiro, trabalho? O bicho não sai daqui, gente. Então, qual nota vocês dão pra mim? 0, 0, 0. Comenta aí, bônus. Porque eu apertei? Chata, papai. Finalmente. Ganhei 2 gemas, não sei porquê, mas eu ganhei. Cadê minha coisa? Que disseram que tem aqui? É mentira! E no meu celular? É verdade! O quê? Isso aqui. Pra que é? Mas tem amigos da família com quem 200 moedas! Tô famoso, enganei. Que foi isso? Agora tem que ser verdade. É verdade. Unha. Um peido. Muito mais que um pedinho. Não. Quase não, né? São doidos. Um peido. Não, de mentira. É de mentira que é melhor. Eu só tava... Volta pra sala agora. Eu deixo você sair pra ir no banheiro e você fica aí conversando com a coleguinha. Muito bonito, né, dona Fabiana? Eu posso cuidar pra você. Ai, Eu
não te perguntei nada, Bibi. Coitada. Senta. Ai, chegou até a armadura nova. Pra professora Helena. Isso aqui desliza. Isso aqui também desliza. Mas eu não sei porquê. Agora vamos lá. Então agora vamos lá. Teleportar em já. Se inscreve no canal. Ai, se inscreve no canal da Ashley. Meu pai, não quero ficar aqui. Então vai fazer xixi. Será que eu gastei moeda, gente? Comenta aí se eu gastei moeda ou não, tá? Então agora vamos pra casa que eu quero receber moeda. Quero receber moeda. Bora fazer casa. A hora que eu vou fazer casa. Significa isso? Eu tô fazendo exercício, sim. Bastante exercício. Eu vou virar. Ai, gente. Batatinha frita. Oi. Sabe que essa plantinha não é de verdade? É de brincadeira. Eu quero ver. Não toca. É a terra de verdade? Hã? A terra de verdade? É? Ó, ela escorre. Minha avó disse que é de brincadeira. A gente agora vou jogar Roblox. Eu não vou jogar Roblox, não. Mas eu vou jogar Roblox. Olha o equilíbrio. Gente, quem gosta de Roblox? Quem gosta de Roblox? Comenta aí. Gato gosta de Roblox? Ô, gente, deixa eu avisar. Você já sabe da Jenna? Diana? Jenna. Não fala. Fala aí, gatinho. Se você gostou do vídeo. Tá gostando? Hoje. Tá dormindo. Ah, Você está mais linda, assim. Aqueles. você vai soltar umas 10. Você tem umas bolsinhas aqui embaixo. Não, mas tudo bem. É. Eles estão muito mais. Não. Mas deixa eu mandar outra. Boa gente, esperar o dia todo no canal. Será que é verdade isso, gente? Vamos estar lá pra ouvir. Não preciso de armadura. Agora é o fim. Eu vou contar até 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Não me diga que é só pra dizer game data. É mentira! Não aguento mais essas mentiras que as pessoas ficam botando. Cadê meu Shadow? Faz aí. Shadow. Então, gente, vou para Shadow Fight. Ah, mesmo, vou pausar o vídeo. Pronto, gente, eu pausei o vídeo aqui e deu certo. Ah, fi. Ele deixou eu explicar.
Ah, porque eu perdi o Shadow Fight. É pra perder. Eu perdi. Eu achei que o professor René fosse mais legal. Eu também. Depois que ele começou a namorar com Chega, meninas. Não vamos arrumar mais confusão. Vamos parar com isso, cada um pra sua sala e ponto final. ele interromper as pessoas. Você pode ir, não precisa ficar aqui. Vou assistir nosso vídeo. Assistir vídeo gravando. Ganhei. Eu quero é jogar aqui, eu não gosto de fazer isso não. Agora eu vou fechar e botar de novo. Eu sou a professora da Vicky. E eu deixei que ela saísse sim da minha sala pra acompanhar a sua aula. Disse bem, a minha aluna, para que você tem que se intrometer com Arsenal. Foi isso? Ai. O que eu jogo, gente? Não tem nada bom pra jogar. Gente, vou jogar Pig. Fazer um mapa que não vai ser Aleph joga. Se você quiser jogar, Sim, senhora. Ai, enfermeira, me diz que você encontrou os meus óculos. Eu não encontrei os seus óculos. ai, gente. O nome do meu mapa vai ser Aleph, bota um ALEF, aí dá um espaço e bota joga. Que é o JOGA, joga. Tipo assim, ó, vou ensinar vocês, para vocês poderem estar no meu mundo. Ou se vocês não estiverem no meu mapa, vocês não vão conseguir entrar. Ó, primeiro passo. Bota um A, bota um L, bota um E e bota um F. Dá espaço, bota isso aqui, esse aqui. Bota. Aí você vai aqui e vai. Aí você só pesquisa se você estiver no meu mapa. Pode ser. Aonde foi que você se meteu? Como é que você sai da escola no horário de trabalho? Você tá querendo piorar a situação? Volte já! Eu preciso dar um jeito aqui nos olhos da bruxa. Ela vai continuar sem chegar e não vai cair na nossa cabeça, né, homem? Tá bom. Mas volte logo, viu? Quer saber, gente? Eu não consigo. Ninguém, você não pode, você não entra também, né? Em 2022, eu encontrei três cabeças, fui num bloco Raven e é ruim. E achei um cocô. Cocô é ruim de comer. Agora eu vou jogar outro jogo que se chama Shadow Fight 2. Shadow Fight 2. Shadow Fight 2. Ai, ia caindo uma coisa na minha cabeça. Ai, caiu. Quer dizer, quase caiu. Ai. Sai. Gente, deixa, né? Gente, isso aqui
Pode gravar. Ah, não. Vocês ouviram. Shadow. Tuk-tuk. Ai, meu pai. Ai, meu pai. Ai, meu pé. Nas primeiras em cima da página, onde começam as linhas, tem algumas Agora vai contar meu baú. Pelo amor de Deus. Completo. Ah, Lavinha, tu lembra que tu ia jogar Shadow Fight? Tu ia tentar jogar Shadow Fight. Tu vai jogar ou não? Naquele dia eu disse que eu não vou mais. Então, gente. Você não viu? flechinha vai em cima do nome e você clica. Pelo amor de Deus, aqui, deixa que eu mesmo faço, deixa. Pronto. Lê pra mim, lê pra mim. Filhinha querida. Mamãe, eu não estou entendendo por que a senhora me mandou dados educacionais. E a foto, cadê? Não. Pá. Pá, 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 pá. Pam, pam. Pam, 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 pam. O outro e-mail. Lê aí de quem que é o outro e-mail. Ai, gente. Tá, então clica ali. Pronto, abriu. Então lê. O que eles falam? Fala. Carlos. Bora lutar, menino. Bora lutar. Lá. Barulho é bom. Toma. Só vou botar a música. Ai. Toma. Meu vídeo vai ser sem falar. Ah, era isso. Ô, Lavinha, meu vídeo vai ser sem eu falar.
Macaco.